Ah, eu sou a Camila Oliveira e está começando mais um vídeo no canal Guiz e Mila Forever. E hoje, olha quem tá aqui. Vamos falar com o pessoal, fala oi. Fala pessoal, amanhã é meu aniversário de 10 aninhos. E hoje galera, eu vou fazer um bolo pro Caleb. Vou preparar de hoje pra amanhã e vou estar mostrando aí pra vocês, né? O preparo do bolinho dele. Dá tchau pessoal. Olha pessoal, eu vou estar fazendo 2 aninhos. Ih, tá dançando? Tá dançando, filho, dá tchau. Galerinha, eu vou estar fazendo o bolo dele. Vai ser uma comemoraçãozinha simples aí pra ele, mas eu vou estar fazendo e vou estar mostrando aí pra vocês como que eu vou fazer o bolo dele, passo a passo. E vou estar deixando também a receita completa nos comentários do vídeo, tá? No comentário fixado aí, pra depois quem quiser ir fazer. E bora começar. Galerinha, já prendi o cabelo pra vocês não falar que eu tô fazendo as coisas de cabelo solto. Já tá preso, ó. Tá um rabinho aqui, mas tudo bem, tá preso. Ele tá ali brincando. Vou virar a câmera aí pra vocês. Aí, galerinha, pra começar a fazer a massa do bolo, eu vou tá fazendo o bolo de chocolate, galera. Massa de chocolate. Eu vou tá usando 3 ovos, ó. 3 ovos. Vou bater no liquidificador 200 gramas de açúcar. Peraí que tá caindo tudo. 200 gramas de açúcar e meia xícara dessa aqui de óleo. Essa xícara aqui ela tem 250 ml. Aí no caso metade de 250 de óleo. Eu vou estar batendo por 1 minuto. Aqui, galerinha, eu botei 400 gramas de farinha de trigo. Botei 250 gramas de chocolate. Usei esse daqui, ó. Era o mais baratinho do mercado. Botei esse aqui. Misturei. Daqui a pouco vou botar uma pitadinha de sal. Aqui eu vou bater o óleo, o ovo e o açúcar por 1 minuto. E logo em seguida eu vou estar botando água, galera. Eu faço com água, ó. Tem que amornar a água, galera. E depois deixar batendo por mais 2 minutos. Depois eu volto pra mostrar pra vocês como é que ficou a mistura. Aí, galerinha, já parei de bater. Aqui a água já até começou a ferver um pouquinho, galera. E essa água aqui, ela é o mesmo tanto da... Ela é 250 ml de água. Eu já ia falar o mesmo tanto do açúcar, mas o açúcar é grama. A água é ml, galera. Mas é 250. No caso, se você for usar a mesma canequinha pra tudo, no caso é da mesma coisa. O tanto de grama com ml. Eu já botei aqui. Vou botar pra cá. E vou bater por mais 2 minutinhos aí, galera. Então fica na sequência aí. Já parei de bater, galera. Agora eu vou despejar aqui na massa. Mas antes eu vou botar o sal, galera. Sal na massa. Eu vou usar essa colherzinha aqui, galera, ó. Esse tantinho aqui tá bom. Eu vou misturar. Vou depois botar aquela parte aí que a gente bateu ali, galera. Ó, tá bom. Agora eu vou pegar aqui. Peraí que tá travado. Aí, tirei. Consegui. Aqui, galera, vou estar despejando aqui, ó. Eita, que eu derramei até um pouquinho fora aqui, ó. Vou estar misturando aqui, ó. Pronto, galerinha, já terminei de mexer. Mexi bem, ó. Mexi tudo direitinho. Agora eu vou estar botando uma colher de fermento e mexendo devagar, galera. Aí, galerinha, já terminei de mexer, ó. Mexi bem.
fermento e agora eu vou estar já vindo com a forma untada, farinhada, galera, e com a massa já dentro da forma. Já pré-aqueci o forno a 180 graus. Bora fazer. Então, pessoal, eu já botei a massa na forma. Essa forma aqui tem 32 por 25, 32 assim, 25 assim. E eu farinhei com farinha branca mesmo. Se você também quiser farinhar com chocolate, pode. Eu já farinhei, só que eu não gostei, porque grudou. Eu não sei porquê, mas grudou o bolo. E como ele é muito levinho, ele quebrou. Ele quebrou todo. Então eu farinhei com farinha branca mesmo. E eu não botei a massa toda, porque eu vou tentar fazer dois bolos aqui, ó. Dividir a massa no meio. Então vou fazer primeiro esse e depois eu vou estar fazendo o outro. Agora eu vou botar no forno, ó. O fogo já tá ligado a 180 graus, já tá pré-aquecido. E vou deixar por 40 minutos, galera. Então, galerinha, enquanto o bolo não fica pronto, eu vou estar fazendo o recheio, ó. Vou estar usando duas caixinhas de leite condensado, duas caixinhas de creme de leite e duas xícaras dessa de leite em pó, ó, pra estar fazendo o recheio. Aí, galerinha, acabei, ó, o recheio. Acabou que eu tive que botar com uma panela maior. Vazou pra caramba. Sujou o fogão e tá pronto. Aí, galerinha, já tirei os bolos do forno. Agora eu vou rechear. Primeiro eu vou molhar, ó, com chocolate, né, no caso. Leite de chocolate. Então fica aí na sequência. Galerinha, eu virei o bolo. A realidade não foi uma das melhores, tá? Vou virar aqui a câmera pra vocês verem. Gente, esse foi o final do bolo. Ele quebrou. Eu não sei o que aconteceu, olha só. Vai ter que ser ele mesmo. Agora eu vou tentar cobrir ele. Vamos ver no que vai dar, né, gente? Pelo amor de Deus, olha só. Galera, esse foi o resultado do bolo. Pior que tá. Fica. Talvez. Mas foi isso aí, galera. Eu vou agora botar uns baculetezinhos por cima pra tentar esconder a feiura. Aqui atrás não teve como. Ficou assim. Mas é isso, galera. Vamos tentar esconder a baderna, né? Galerinha, esse foi o final do bolo. Tentei esconder um pouco... Ui, o negócio caiu aqui. Jesus. Tentei esconder um pouco a feiura aqui. O bolo tá desmoronando um pouco aqui atrás. Mas é isso, galera. Eu acho que ficou bom. E quebrou um pouquinho ali ainda, ó. Acho que ficou bom. Espero que meu filho goste, gente. Que eu fiz de coração pra ele. E é isso. Então é isso, galerinha. Esse foi o vídeo de hoje. Tô... cansaço,
Fiz esse bolo o dia inteiro, o bolo quebrou. Agora o pirulito acabou de quebrar o bolo. Mas é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado. Foi de coração pro meu filho aí. Ele tá fazendo 2 aninhos, tô super feliz. Não saiu como esperado, como eu esperava que fosse, mas dei o meu melhor, galera. Então é isso. Não vou falar pra vocês reproduzirem em casa porque o bolo quebrou. Mas se vocês quiserem tentar, a receita vai estar fixado aí no primeiro comentário, galera, tá? Ele não ficou ruim, ele apenas... Tô toda suja, ó. Ele não ficou ruim, ele apenas quebrou, galera. Não sei o que aconteceu, ele quebrou todo. Enfim, galerinha, é isso. E pras boleiras aí que... Se tiver me assistindo aí, fala o que aconteceu. Ou me dá uma dica pra não quebrar mais, gente. Pelo amor de Deus, não aguento mais isso. Vou quebrar. O bolo quebrou. E agora vai ter que quebrar mesmo, galera. Mas é isso. Espero que vocês tenham gostado. Fique com Deus e já te espero no próximo vídeo. Fomos!